De volta com o Esporte Guará. Quero mandar um abraço à rapaziada aí que tá assistindo lá da minha comunidade. Alô, Liberdade, tamo junto. Tu é doido, Liberdade, é show de bola. Aquela ali, feira ali, lá, entrar ali, tem um caldo de ovos lá de manhã, todo domingo. Ali, pra entrar ali, é só daquele jeito. Ah, meu irmão, a hora que eu chego lá, o pessoal... Ei, rapaz, é o parceiro do Gordinho. É. Alô, Garrincha! Alô, Coca-Cola! Alô, Tataio! Alô, meu prefeito! Prefeito ali, que tem um prefeito, né? Que manda... Não pode falar... Alô, prefeito! Tamo junto, hein? Tamo junto, misturado. E, seu Régio, da oficina, Bigu, sensacional, rapaziada. E o cabeleireiro é Bigu. Zequinha, que não perde, o boliviano que não perde. Seu personal stylist? É, personal stylist, mas caiu. Era só botar o mochinho lá, sentar, tá. Agora é barbearia, pais e filhos, a sensação da ilha. É, rapaz, inclusive mandar um abraço pro nosso amigo Manuel, que tá ligadinho, e todos os cabeleireiros, barbeiros lá da barbearia Pais e Filhos. Eu vou lá, hein? Sábado tô aí, viu, também Manuel? Também tô junto. Ó, eu quero mandar um abraço também pro meu capitão lá do bairro da Liberdade, só que em vez de botar a abraçadeira aqui, meteram aqui nele. Entendeu? Com Wi-Fi ainda. Wi-Fi. Mas tamo junto, viu, moleque? Meu capitão, tamo junto. Abraçadeira erraram aí, botaram aqui, mas tudo bem. Alô, do Deja. É. Vai lá. Solta a vinheta, rapaz, senão eu não dou. Alô, do Deja. É, tem que ser com a vinheta. É, o negócio tem que ser profissional. Quero mandar um abraço especial hoje, ó, meu amigo Wellington Moral. Wellington Moral, que é treinador de goleiros. Bota a foto. Da comissão técnica do Flávio Araújo. Tem a foto dele aí? Tem. Tá aí. Ele que é de Campo Maior, teve o acesso agora com 13 da Paraíba, inclusive. Rei ele... do acesso também, junto Rei com o Flávio acesso. Araújo. Ele, inclusive. Ele tá na ilha? Eliminou a equipe do Imperatriz e tá na ilha. É, meu parceiro, mais tarde é só mandar o localizador pra tá gente online, tomar, hein? Aquele Danone. E um abraço pro filho dele, o olhinho. O olho do filho dele é maior do que o do meu carro, do farol. O segundo, meu parceiro Arlindo Azevedo, olha. Arlindo, é o preparador pai, físico? O pai, não, Arlindo Azevedo, rapaz, tem que bater continência. Esse a gente bate continência. Bate continência, grande. Professor, grande estudioso do futebol, não só do futebol local, mas do futebol nacional. E o Esporte Guará rende toda a homenagem a esse grande profissional. É nosso telespectador? É, será que assiste a gente? Assíduo todos os dias, ele tá ligadinho no nosso... Esse é o respeito. Esse é o respeito. Me desculpe, Fábio Nogueira, mas o filho dele é Arlindo Júnior. Arlindo Azevedo, o melhor preparador físico que o Maranhão já teve. É, aí vem. E treinador. O Arlindo. E o Arlindo. Azevedo, aí vem. O Arlindinho, que é o Arlindo Júnior. E o sobrinho. E o Fábio. E o sobrinho. Ainda tem um sobrinho? É, o Fábio é sobrinho. Ah, é o sobrinho. E o Porque Fábio. Começou com o Arlindo. Começou com ele? É. Ah, e o então outro abraço agora pro meu amigo Raul, rapaz. Raul, presidente da Pelada da Buchada. Tem foto também do Raul? Essa foto quebra. Essa quebra. Quebrou. Meu essa parceiro. Foto mesmo? Esse que é presidente da Pelada? Presidente da Pelada e goleiro. Presidente da Pelada. Ele que agarra todas as Se bolas. Se goleiro não é doido, é... Raul, beijo no teu coração. E pra fechar, do nosso diretor. Cadê a foto do diretor? Não tem? Não acredito. Mas enfim, fica ele aqui. Ele mesmo é traíra com ele. Porque ontem era pra ter colocado a foto. Ó, lembrando que ontem foi aniversário do nosso diretor Saulo do Alibe, entendeu? É, parabéns pra você. O apelido dele é X Tudo. Inclusive a comemoração vai ser sábado. Tem a pelada do Saulo, que vai ser realizada ali no Araçagi. Depois a gente passa o endereço certinho. Vai ter um Danone lá por conta dele. Saúde, paz e sucesso pra você, meu irmão. Olha ele aí, ó. Ave Maria, aí! Volta no bolo! Nosso no bolo. Diretor no Saulo bolo. Do Alibe! Isso, comeu esses dois bolos só! E aquela caixa de salgado ali! Tá louco? Agora valeu aí por esse Lacoste! O jacaré nem tá bocejando, a boca abertinha! Deus me livre! Pronto! Agora desse. Ele ficou, foi o manso com o estagiário, que daquele. É. Daquela caixinha de salgado, o estagiário levou o pastel maior que ele tava de olho. Tava de olho, né? Isso mesmo. Valeu, Saulo, tamo junto, parabéns. Seu aniversário foi ontem, por causa do tempo não pudemos parabenizá-lo. Nosso diretor que fica já falando loucura já aqui. Já coloca o Danone hoje, Saulo. Já coloca o Danone. E agora vamos àquele famoso. Tchau.